Olá, meninos, meninas das turmas do quinto ano. Olhem só, novamente aqui, não é? Prontos para começarmos mais uma videoaula. A Pró espera que vocês estejam aí atentos, não é? Com os olhos, os ouvidos atentos, prontos para ouvir e ver tudo que a gente vai estudar na videoaula de hoje, tá bom? A Pró espera também que vocês estejam com material aí em mãos, não é? Para que a gente precise anotar alguma coisa ou que você perceba, né? Informações que são necessárias você escrever, você anotar, você vai fazendo isso conforme você vai assistindo. E aí vamos começar a nossa videoaula e saber sobre o que nós estudaremos na videoaula de hoje. Vamos lá? Olhem só, turma, nossa aula agora é de Ciências Humanas. E nessa aula de Ciências Humanas, nós vamos estudar sobre os primeiros agricultores. Olhem só, a gente já vem, né, toda vez que a Pró começa agora uma videoaula, né, de Ciências Humanas, nós começamos relembrando e revisando esse assunto tão importante sobre o tema agricultura. E a gente, em diversas aulas, vem abordando o tema agricultura, percebendo como essa ação é importante, como ela se modificou no decorrer do tempo e de como ela envolve aí a vida de todos nós, mesmo que nós não tenhamos aí essa atividade como algo que nós praticamos, né, no nosso dia a dia, mesmo que a gente não vá na roça, na fazenda, a gente não plante, mas a gente percebe o quanto a vida de todas as pessoas está aí ligada às atividades desenvolvidas na agricultura. Por quê? Nós nos alimentamos, nós consumimos diversos produtos, não só da alimentação, que estão relacionados com as produções dessa atividade da agricultura. Hoje a gente vai observar quem foram aí os primeiros agricultores, percebendo aí na importância desse ator, não é, da atividade da agricultura, o agricultor como alguém aí responsável por essa atividade que é de grande importância diante da necessidade que nós temos das atividades da agricultura em nossa vida. E aí é justamente observando a importância desse produtor, desse agricultor, desse trabalhador rural, como alguém, como uma figura importante para que a agricultura aconteça, que a Pró inicia aí mostrando essa imagem, né, de um agricultor, de uma pessoa lidando com a terra, já que a gente observou na definição e no conceito de agricultura que está relacionado à ação do lidar com a terra, do cuidar da terra. Mas quando a Pró traz essa imagem, a gente já faz uma reflexão, um pensamento sobre como são os agricultores hoje em dia, como é que essa figura ela é representada hoje em dia, a Pró volta justamente ao tema da aula que fala sobre os primeiros agricultores. Como é que eram aí os primeiros agricultores? Eles podem aí ser traduzidos, né, ou serem aí exemplificados através de uma imagem como essa? A gente sabe que não. A agricultura se transformou e os agricultores também, não é? Não estão aí sendo representados por esta imagem o tempo inteiro, porque a gente já viu aí que no decorrer da história, muitas transformações giraram em torno de diversos acontecimentos, inclusive da agricultura. E aí essa imagem retrata justamente, né, as alterações, as mudanças que aconteceram em relação à ação da agricultura, à atividade da agricultura, nos mostrando que o agricultor, os primeiros agricultores, eles não têm aí as imagens, né, as características dos agricultores que a gente observa hoje, né, trabalhando na agricultura hoje. Mas o que a própria pergunta é: você sabe aí quem foram os primeiros agricultores, né? Quem são aí esses profissionais ou essas pessoas que lidaram com a terra ou lidaram com a terra aí há anos atrás? De que forma eles trabalhavam, quais foram os desafios encontrados, como eles se comportavam, como as ações desenvolvidas por eles em relação ao cultivo de diversas plantas acontecia. Então, são pensamentos e reflexões que nós podemos ter ao pensarmos aí nos primeiros agricultores.
E aí, a Pro coloca ali, você sabia, mas acredita que você já sabe o conceito de agricultura, não é? Que é uma atividade que consiste em cultivar a terra para dela se obterem vegetais úteis ao homem ou à criação de animais, lavra, cultura, lavoura, agrografia. Mas aí, em continuidade a isso, relacionando ao tema desta aula, a Pro traz agora a definição de agricultor, já que a gente está falando dos primeiros agricultores. Então, nós já sabemos e já estudamos sobre a agricultura, o que é a agricultura, quando surgiu a agricultura, como ela se modificou. E o agricultor, né, a pessoa aí responsável por desenvolver essa ação da agricultura. Como é que a gente pode definir a pessoa do agricultor? Então, se a gente procurar no dicionário, a gente pode encontrar significados como esse que a Pró está mostrando, não é? Agricultor. Quem se dedica à lavoura, à agricultura ou trabalha no cultivo da terra, proprietário de terras cultiváveis. Então, quando a gente pensa aí no conceito e na definição de agricultor, a gente vai justamente associar a pessoa que está desenvolvendo, né, que está ligado às ações da agricultura, que são as ações do cultivo da terra, do cuidado da terra, do plantar e do colher. E aí, o que é que nós já sabemos sobre agricultura, não é? A gente já sabe que a agricultura é a arte de cultivar a terra e que por meio dessa atividade milenar, porque aí ela existe há muitos, né, anos atrás, obtém-se alimentos e matéria-prima para a produção de bens industrializados. Inicialmente, a agricultura surge para suprir necessidades de alimentação, mas a gente também já viu que no seu processo de evolução, né, de construção, a agricultura é responsável por oferecer matéria-prima para diversos produtos que são industrializados. E aí, a agricultura marcou o início do sedentarismo humano e está essencialmente ligada ao surgimento dos primeiros aglomerados humanos e as primeiras civilizações. Então, a agricultura faz essa divisão entre períodos, não é? O período em que o ser humano era nômade, e aí, depois da agricultura, o período que o homem se inicia, né? Que começa a viver as ações ligadas ao sedentarismo, porque passa a plantar, a colher, a se estabelecer num lugar, e a partir disso se criar as primeiras cidades, né? As primeiras civilizações. E aí, a gente percebe que cerca de 11.500 anos atrás, os seres humanos gradualmente foram aprendendo a cultivar cereais, tubérculos, e assim puderam fixar-se em um único lugar e estabelecer uma vida baseada na agricultura. E a Pró traz agora algumas imagens para a gente ir observando essa relação da agricultura e percebendo aí todo esse envolvimento de atividades que a agricultura engloba, que a agricultura define, né, e se associa à atividade do agricultor, que a gente já viu em sua definição, que está relacionado à pessoa que desenvolve as atividades da agricultura. Nesta primeira imagem aí, para a gente observar, para colocou a imagem de uma roça, né, de um sítio, para a gente observar nos dias atuais, né, mas algo que acontece também há muitos anos atrás, a gente já percebe aí que a agricultura ela pode acontecer em pequenos espaços, então apenas aí com atividades direcionadas ao próprio sustento, ao sustento da família, num sentido, né, de conseguir aí os alimentos necessários para a própria família. E também pequenas comercializações, não nada de grandes extensões, de toneladas de produções para exportação ou até para vender para outros estados ou para a cidade, mas algo de pequeno porte, algo que tem uma produção pequena, para consumo próprio, né? E também para venda, mas ainda numa quantidade menor. Então, as roças, as chácaras, os sítios, provavelmente aí são as atividades relacionadas à agricultura mais comum, né, no meio em que a gente vive. A gente vive aí num espaço geográfico que lida com os problemas da seca, né, com a escassez de água.
Então, a gente não vai encontrar aqui nas regiões de Feira de Santana, por exemplo, grandes plantações de soja, grandes plantações de milho, grandes lugares aí com outras atividades também relacionadas à pecuária, né? Existem sim, produções grandes, mas não se destaca em relação às grandes produções, aos grandes índices de grãos e de outros produtos que são produzidos em outros estados, em outros lugares, e que colocam o Brasil aí, num lugar alto, né, no ranking das produções em relação ao mundo. Mas a gente percebe, na sua grande maioria, né, as pequenas produções acontecendo no espaço em que a gente vive. Então, imagens como essa talvez sejam bem comuns da gente observar em nossa realidade, mas também observáveis em outras realidades de outras cidades, de outros estados, porque as pequenas propriedades, elas estão presentes, né, no país inteiro, no Brasil inteiro. E aí, a Pró traz essa imagem para a gente fazer justamente a comparação. A gente já observa aí uma grande propriedade. Essa sim, né, tem a condição aí de ter como resultado de seus produtos toneladas do que estiver produzindo. E aí, essas toneladas de soja ou de milho, né, ou de outras produções vão abastecer o mercado interno e também, né, serem vendidos para países. Outros países que não só aí o consumo interno do Brasil. Mas aí é interessante a gente também fazer o pensamento, a nossa reflexão em relação a essas produções, porque a agricultura familiar, que normalmente está relacionada aos espaços menores, é que é maior responsável pelo fornecimento dos alimentos que a população do mundo utiliza. E tem aí nessas pequenas produções, né, a maior parte do atendimento de suas necessidades de alimentos. Então, assim, as grandes produções têm importância, estão aí nos rankings, né, mundiais, quando se fala em toneladas de grãos, em toneladas de determinados produtos, mas a agricultura familiar, a agricultura produzida em extensões menores, tem uma importância também muito grande, porque é a maior responsável pelo fornecimento de alimentos para o mundo todo. Não só as pequenas produções do Brasil, né, mas as pequenas produções também dos outros países, né, cada um aí com as suas características, com as suas dificuldades, as suas limitações, mas também com a sua contribuição quando se fala aí em fornecimento de alimentos. E a Pró continua para a gente refletir e observar aí essas imagens. A Pró traz novamente a imagem aí de quê? De uma horta, não é? Retratando justamente as pequenas produções, que aí normalmente o alface, não é? Talvez aí o coentro ou e outras outros legumes que são produzidos em hortas, outras hortaliças também chegam à nossa casa. Normalmente aí elas vão estar vindo das pequenas produções de agricultura familiar ou de pequenos produtores que produzem de forma individual, mas que não estão aí estendidos a grandes extensões de terra, ocupando grandes extensões de terra. Mas são, na sua maioria, o que compõe aí os produtos que chegam à nossa mesa. Aí a gente observa novamente um pomar, não é? Uma plantação representando as frutas, como um outro tipo de produto que é oportunizado em sua produção pela agricultura. E a gente também percebe, né, a utilização das técnicas, as plantas enfileiradas, percebendo também a importância dos conhecimentos, do desenvolvimento, da pesquisa, quando a gente se fala em produção e em atividade agrícola. Olha novamente aí as flores que a Pró mostrou anteriormente, não é? Trazendo aí outras utilidades para aquilo que é plantado, para aquilo que é produzido, que não é só a alimentação, né? As plantas vão ser usadas aí para ornamentação e outros fins. E a gente também percebe, né, a necessidade de ter conhecimento, de ter informação para que a produção seja melhorada, seja ela numa grande propriedade ou uma pequena propriedade. Olha novamente a plantação aí de eucalipto.
E aí também não é algo muito comum, não é? Em determinadas regiões, mas a gente percebe aí que algumas regiões se destacam em determinadas produções. Então, tem regiões do Brasil que vão se destacar na soja, outras vão se destacar no feijão, algumas no milho. E aí, tem também lugares no Brasil que vão se destacar na produção do eucalipto. E aí, existem diversas outras produções que são importantes para o Brasil. E aí, novamente, a Pro destaca, tanto em grandes produções quanto também em pequenas produções. E aí, para saber mais, a Pro traz aqui agora um trecho, né, de um livro muito interessante que trata justamente do tema da nossa videoaula, que são aí os primeiros agricultores. E aí, quando a gente pensa em primeiros agricultores e a gente observa a definição de agricultura, a definição de agricultor, o quanto a agricultura ela é variada e ela está aí dentro de diversas atividades, nos oferecendo aquilo que a gente necessita na nossa alimentação e também como matéria-prima para diversas produções nas indústrias, a gente percebe aí que os primeiros agricultores existiram no mundo inteiro e existiram também no Brasil. Quando a própria pergunta, até diante do que a gente também já observou em relação aos agricultores no nosso país, o que é que vocês observam na cabeça de vocês aí, diante do que a gente já estudou, diante do que vocês já aprenderam? Quem foram esses primeiros agricultores do nosso país? Foram aí os portugueses? Será que foram os indígenas? Será que foram aí, não é, os negros africanos? Olhem só. Quando a gente fala em primeiros agricultores, a gente tem que voltar no tempo, né? E a gente já viu isso, e observar que a agricultura já era uma atividade desenvolvida pelos primeiros habitantes do território brasileiro, que eram o que aí? Os indígenas. Inclusive, a gente viu, né? A gente estudou sobre isso, que os indígenas eles dominavam técnicas importantíssimas, né? Sobre a agricultura, técnicas de plantio, de época certa de colher ou de plantar, né? Observando fenômenos da natureza para ter como base esse conhecimento que ajudavam aí nas produções que eles faziam. Embora se tenha aí a imagem de que os índios eles plantavam, né, ou eles apenas colhiam, eles usufruíam daquilo que as florestas lhes traziam, mas eles também plantavam, né? Eles utilizavam aí o extrativismo, né? Utilizavam daquilo que a natureza plantava por si só, né? Colhiam aquilo que a natureza oferecia, mas eles também desenvolviam aí atividades relacionadas a agriculturas, e é importante a gente frisar isso, né, com conhecimentos muito avançados em relação àquilo que eles faziam. A chegada dos portugueses, inclusive, né, se aproveitaram de muitos desses conhecimentos, porque quem conhecia o solo, as plantas, os terrenos eram justamente aqueles que já moravam neste território. E aí, lógico que os portugueses trazem aí, né, outras técnicas, outros objetivos em relação às plantações, e a história evolui. A chegada aí também dos negros aí africanos que vieram para ser escravizados, mas embora diante também dessa situação, trouxeram também muitos conhecimentos em relação ao processo de plantar e de colher, que foram favorecendo e ajudando o desenvolvimento da agricultura do nosso país. E no decorrer do tempo, o próprio avanço tecnológico, não só no Brasil, mas do mundo inteiro, proporcionou aí esse avanço, né, e a implementação de novas técnicas, de novos conhecimentos que permitiram que a agricultura no Brasil se desenvolvesse. O trecho do livro que a Pro vai trazer agora e que a gente vai realizar a leitura é justamente abordando sobre os primeiros agricultores e ceramistas. E aí a Pro vai colocar o texto aqui, o trecho do texto, porque a gente não vai fazer a leitura na íntegra, né, do texto inteiro do livro, mas a gente já vai observar quem foram aí os primeiros agricultores do nosso país. Então a Pro vai fazer a leitura em voz alta e você vai ler junto comigo para treinar a sua oralidade, tá certo? Vamos lá?
Os arqueólogos têm buscado descobrir como viviam os povos do passado distante nas terras que depois foram chamadas de Brasil. As pesquisas revelaram pistas de que havia cultivo de plantas que eram utilizadas para a alimentação e da criação de reservas alimentares, ou de sementes para plantio. No último milênio, antes da nossa era, e talvez no final do milênio anterior, grãos de milho foram descobertos em Santana do Riacho, Minas Gerais. Foram datados, com certeza, de cerca de 2.800 anos atrás, enquanto outros, encontrados em camadas de outros terrenos, supõe-se que teriam quase 4.000 anos. Depósitos de espigas de milho, mandioca, caroços de algodão, cascas de amendoim, os mais recentes contêm também grãos de feijão e outros elementos perecíveis guardados em estruturas vegetais trançadas ou mantidas por cordões, foram encontrados em vários abrigos do norte de Minas Gerais e do oeste da Bahia. Além de vegetais cultivados, contém coquinhos, resto de fruto de jatobá, urucum, sementes de maracujá e até penas coloridas. E aí é um trecho, não é? Adaptado aí do livro Brasil Antes dos Brasileiros, a pré-história do nosso país, escrito por André Prols. E através desse trecho a gente já observa aí quem foram os primeiros agricultores do nosso país, né? Voltando aí, enfatizando a importância desse ator na intenção aí das produções agrícolas, né? Do movimento da agricultura, que a gente já viu que é cuidar da terra, né? Lidar com a terra. E há para trás agora alguns questionamentos para a gente pensar, para a gente refletir em relação a tudo isso que a gente está estudando. Olhem só. Qual era aí a preocupação desses primeiros agricultores do passado distante? Será que eles tinham as mesmas preocupações, as mesmas limitações, as mesmas dificuldades que os agricultores de hoje? As condições de plantio naquele lugar, naquele tempo, eram ou não favoráveis? Existiam aí as mesmas pragas, né? As mesmas condições climáticas que às vezes falta muita chuva, às vezes chove demais. Será se isso acontecia aí há 4 mil anos atrás, há 2 mil anos atrás, como os primeiros os vestígios encontrados demonstram, né, que a prática aí da agricultura já acontecia no Brasil nesta época? Será que eram as mesmas? Essas condições eram iguais em todos os lugares das terras que depois foi chamada de Brasil? Por quê? A gente já sabe que as condições não são iguais nos dias de hoje, né? E também não eram iguais há anos atrás. Por quê? Porque as coisas vão mudando, não é? As coisas vão se transformando e muitos desafios foram surgindo no decorrer do processo de evolução, de desenvolvimento da agricultura. Atualmente, quais são as preocupações dos agricultores? Então, a gente já percebe aí que a reflexão é observar que os agricultores, né, de anos atrás, e quando a gente fala do Brasil, a gente lembra aí dos indígenas, então as preocupações, as limitações, os desafios dos agricultores indígenas, aí logo, né, antes aí da chegada dos portugueses, no período em que estavam apenas os indígenas no território brasileiro, não são aí as mesmas preocupações dos agricultores de hoje em dia. Então, existem aí muitos acontecimentos que trouxeram aí limitações e desafios diferentes. Então, de forma geral, a gente já observou que a agricultura mudou no Brasil, e aí mudou no mundo todo, né? E aqui não foi diferente. Então, desde a chegada dos portugueses ao Brasil, a agricultura brasileira se desenvolveu de maneira notável, passando por algumas fases que resultam na agricultura moderna e referência mundial, que é hoje. Entendendo aí que a agricultura desenvolvida pelos indígenas era algo que estava dentro do território brasileiro,
a partir da chegada dos portugueses e a implementação de outras atividades relacionadas à agricultura, trazidas aí para atender as necessidades dos portugueses, os interesses dos portugueses, os produtos do Brasil passam a tomar, né, passam a chegar a outras partes do mundo. Então, a gente já percebe um avanço, um desenvolvimento em relação às produções agrícolas a partir deste momento. E aí, em relação aos desafios da agricultura, a gente observa que muitas coisas foram se transformando, foram mudando, inclusive os desafios e as dificuldades relacionadas aí à produção agrícola. Tanto porque existem produções pequenas, continuam existindo produções pequenas, mas também existem aí grandes espaços, né, com produções enormes, com toneladas de diversos produtos sendo produzidos em nosso país. Então, desafios como pragas, né, como doenças, desafios como uma melhoria na qualidade do solo, os fatores climáticos, mão de obra e várias outras questões que precisam ser resolvidos, serem estudados, pesquisados, foram surgindo e trazendo aí dificuldades, né, para os agricultores no decorrer do tempo. E a gente percebe a necessidade do estudo e da pesquisa como um caminho a ser tomado para que esses desafios na agricultura eles sejam ultrapassados, né, sejam vencidos. E aí, há para trás algumas manchetes, né, de notícias em alguns sites para a gente observar por onde esses desafios eles passam, não é? Então, assim, olha só, lá no site da Embrapa, por exemplo, a PRO encontrou uma notícia que traz essa manchete. Manchete estão lembrados, não é? Quando a gente fala em notícia, é o título da notícia. Então, a PRO trouxe essa manchete para a gente perceber aí quais são os desafios que rodeiam, né, que incomodam ou que estão presentes aí para os agricultores. Olha só, o desafio do uso da água na agricultura brasileira. A gente já sabe aí que o Brasil possui escassez de água, né, falta de chuva em determinadas regiões. Então, existe já uma preocupação atual com a utilização de uma quantidade de água para diversas ações, diversas atividades, inclusive nas plantações. Então, utilizar a água da melhor forma possível se enquadra aí como um dos desafios enfrentados pelos agricultores atualmente. Aí lá nesse outro site, né, Repórter Brasil 20 anos, a PRO também traz essa outra manchete, olha só, desmatamento e poluição seguem o rastro do agronegócio. E aí já traz mais dois problemas, né? Enfrentar as questões do desmatamento, enfrentar as questões da poluição, dentro de todas as atividades que o agronegócio, que a agricultura, que a pecuária precisa desenvolver, lembrando principalmente que as produções, né, cada dia que passa, tem a necessidade em aumentar o seu número para dar conta das necessidades das pessoas. E aí, nesse outro site, ó, o Eco, aí a PRO traz outra manchete, também relacionada a uma notícia, uma reportagem, né, que trata justamente desses desafios. Mudanças do clima reduzem produção de alimentos. Olha só, outro fator a se estudar, observar entre os desafios, a questão do clima. Diante das próprias modificações que o homem fez no meio ambiente, no decorrer dos anos, o clima tem sido cada vez mais instável, né? A quantidade de chuvas diminui, às vezes se espera que chova e não chove. E a gente já percebe que regiões que choviam regularmente já às vezes passam por processos de seca. E assim, essas mudanças no clima se tornam também um dos problemas, um dos desafios a serem enfrentados. E aí, para complementar, a PRO traz aqui um trechinho desse vídeo falando justamente sobre os agricultores familiares, né, responsáveis aí por 80% da comida do mundo, pensando aí que são os principais aí,
os principais produtores que têm a necessidade em relação aos conhecimentos, em relação àquilo que se pode resolver quando se pensa em desafio. Porque muitas vezes os pequenos produtores são os que menos têm acesso às tecnologias e a todo o conhecimento que é produzido quando se fala em resolver os problemas e os desafios para a agricultura. Então, vamos assistir só um trechinho do vídeo para a gente observar a importância da agricultura familiar. Mais de 90% dos 570 milhões de fazendas ao redor do mundo são administradas por uma pessoa ou uma família. A agricultura familiar produz mais de 80% da comida do mundo. Essas famílias que cultivam alimentos, peixes, trabalham na floresta, criam aves e gado, têm um importante papel no combate à fome, na redução da pobreza e no desenvolvimento sustentável de territórios rurais. Mas os agricultores familiares enfrentam muitos desafios, como o acesso à posse dos seus territórios e a recursos naturais e produtivos, vulnerabilidade com as mudanças climáticas ou o alto índice de migração urbana de jovens e mulheres, devido à falta de oportunidades nas áreas rurais. Agricultores familiares executam sistemas agrícolas diversificados e preservam alimentos tradicionais, contribuindo tanto para uma dieta balanceada quanto com a preservação da biodiversidade mundial. Eles fazem parte de redes regionais e culturas locais e deixam boa parte de sua renda nos mercados de sua região, gerando muitos empregos. Todas essas características mostram que os agricultores familiares possuem um potencial único para impulsionar sistemas alimentares sustentáveis e produtivos, se as políticas ambientais os apoiarem nesse processo. Para isso, governo, academia, cooperativas, sociedade civil e organizações internacionais comprometeram-se em fortalecer a agricultura familiar, não apenas através de assistência técnica, mas também através de esforços para gerar dados, estudos, estatísticas e políticas e regulações nacionais. Diversas fontes de informação, se consolidadas, podem ser ferramentas fundamentais em tomadas de decisão, melhorando a qualidade de vida, especialmente nas áreas rurais. Pronto, então quando a gente observa, não é, a importância aí dos pequenos agricultores, tendo aí o agricultor como peça principal nesse processo da agricultura, lembrando aí de todo o processo, né, vivido pelos primeiros agricultores e os desafios vividos pelos agricultores atualmente, a gente entende aí que a tecnologia na agricultura é uma ferramenta muito importante para vencer os desafios que estão sendo impostos por diversos fatores, por diversas áreas, a atividade da agricultura hoje em dia, conseguindo aí que as informações, que o conhecimento chegue não só às grandes produções, aos grandes produtores, mas também aos agricultores de uma forma geral. Por hoje é só, não é? Por essa aula aí a gente chega ao final e agora você vai dar continuidade com a atividade que a sua própria professora preparou, tá certo? Agora é com você. Tchau, tchau.